Peregrinos, nós estamos na Capelinha das Aparições, no lugar onde Nossa Senhora apareceu e foi vista pelos pastorinhos de Aljustrel, e vamos agora aqui realizar a devoção que ela mais pediu neste lugar, que foi o Terço do Rosário. Possivelmente já conheceis esta oração, grande parte de vós pelo menos. É uma oração muito simples, que precisa de um coração também simples para ser dita com toda a sua riqueza e significado. Caso contrário, Nossa Senhora não a pedia, se não fosse realmente muito suficiente para dizer tudo aquilo que nós temos a dizer, a agradecer, a pedir. Inclusivamente pedir perdão. Também se pode pedir perdão pela Ave Maria, o Pai Nosso e o Glória ao Pai. Convido os que estáis fora da Capelinha das Aparições, se tendes possibilidade, vindo até à capelinha, ou então escolhei um lugar tranquilo, mesmo mais longe, onde possais seguir a recitação e a reflexão, e olhai, sobretudo, para esta capelinha, esta imagem de Nossa Senhora, que é a imagem primitiva das aparições de Fátima. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo, a graça de Nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Nós vamos meditar os mistérios gozosos. Uma vez que estamos na segunda-feira e é costume iniciar com os mistérios gozosos a semana. No primeiro mistério, o anjo Gabriel, um anjo, é enviado por Deus a uma jovem chamada Maria, que vivia na sua casa tranquilamente e que, entretanto, teve esta visita extraordinária, ficou um bocadinho assustada, como ficaram aqui os pastorinhos em 13 de maio de 1917. Mas depois o anjo logo a tranquilizou e deu-se realmente um diálogo na fé. Nossa Senhora acreditou que naquela figura, que nós não sabemos muito bem como é, porque realmente um anjo não tem corpo. Não tendo corpo, não pode aparecer com um corpo, seja dele. Entramos no mistério de Deus, mas que se manifestou a nós, que temos corpo, muitas vezes sob formas corporais, que a gente não sabe realmente como aparecer. A própria imagem de Nossa Senhora, que aparece aqui, vem do céu, e mais ou menos, as imagens nunca chegam a traduzir a realidade. Mas como está esta imagenzinha aqui, pois um rosto muito belo, sobretudo muita luz, resplandecente de luz, com os ourozinhos, como que a adornar, ainda, mas possivelmente não é assim que os anjos veem Nossa Senhora, que os anjos já veem Nossa Senhora precisamente como puros espíritos. Pedimos ao Senhor nesta recitação o dom primeiro do encontro com Ele, que é a fé. Sem fé não podemos encontrar-nos com o Senhor. A fé é, portanto, o primeiro dom que Deus nos concede em ordem, digamos, à comunhão connosco. E a nós podemos ter comunhão com Ele, com Deus, que é aquilo que todos nós buscamos, no fundo, no mais profundo do nosso ser, comungar com Deus, estar unidos a Deus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Tentai cantar, se souberdes, comigo. Santa Maria, Virgem gloriosa, Mãe de Deus, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Sois ditosa, ó Virgem Maria, digníssima de todos os louvores. De vós nasceu o sol da justiça, Cristo nosso Deus, por quem fomos salvos e redimidos. Santa Maria, Virgem gloriosa, Mãe de Deus, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. No fundo foi esta a palavra, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus, que melhor sintetizou a visita de Nossa Senhora à sua prima Isabel, porque essas palavras são de Santa Isabel, no segundo mistério. Isabel vai visitar a sua prima, a quem o anjo da Anunciação lhe tinha dito que também a prima ia ser mãe, mas mais depressa, mais rápido, mais cedo, uma vez que já estava no sexto mês. E realmente nasce aí uma espécie de aparição também. Jesus, que estava invisível no início no seio de Maria, é que comandou, digamos, aquele encontro. E aquele encontro deu em alegria, como dão em alegria todos os encontros com Deus. Uma vez que Deus
é necessariamente a fonte da alegria. E se algumas vezes choramos diante de Deus, também pode ser porque queremos não chorar, queremos cantar, queremos ter alegria diante de Deus. Quando choramos diante dele, é só pela pena, na realidade nós somos pecadores e desejamos ardentemente aproximar-nos do Senhor, não podendo fazê-lo por causa dos nossos pecados. Vamos pedir neste momento a Nossa Senhora, a Santa Isabel, que intercedam por nós, no sentido que realmente possamos bendizê-la muitas vezes e glorificar nela a sua permanente vontade de fazer a vontade de Deus. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Cantamos, sois feliz, ó Virgem Maria, trouxestes em vós o Filho do Eterno Pai. Sois feliz, ó Virgem Maria, trouxestes em vós o Filho do Eterno Pai. A minha alma glorifica o Senhor. E o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador. Sois feliz, ó Virgem Maria, trouxe
No terceiro mistério, contemplamos o nascimento de Jesus. Outra vez, anjos. Também aqui há anjos que Deus envia. Nós não temos que admirar-nos, portanto, que Deus envie anjos, porque é tantas vezes no Antigo e no Novo Testamento. Também não temos de admirar-nos que, de qualquer maneira, eles nos apareçam. Embora este verbo aparecer possa tomar muitos sentidos, não é? Também não podemos admirar-nos, portanto, que nós os vejamos, em certo sentido, ou com os nossos olhos naturais, elevados sobrenaturalmente, não sabemos como, só o Senhor é que pode saber isso, ou então com os olhos, de facto, da nossa fé, sobretudo, da nossa fé. Íamos pedir ao Senhor a graça de podermos alegrar-nos com Deus, mesmo quando precisamente não conhecemos todo o mistério que se esconde em Deus, nem perto. Aqueles homens foram ao chão, ao presépio, adoraram simplesmente o Senhor na convicção de que, de facto, Ele era o Salvador. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Louvam os anjos, o excelso Deus, Natal de Cristo, glória nos céus e paz em toda a terra. Rogai por nós, Divina Mãe.
Sois o caminho donde Cristo nos vai. Todo o valor de Nossa Senhora está precisamente nisso. Ela é o caminho para onde Cristo nos vem. Ainda hoje, neste quarto mistério, meditamos como ela precisamente foi apresentada a Deus, como mandava a lei de Moisés. E aí, um velhinho também recebeu uma espécie de aparição, uma espécie de revelação. Quem foi? Foi um anjo? Não foi. Não foi Nossa Senhora que apareceu a ele. Apareceu, mas apareceu, estava em corpo e alma ali. Quem lhe apareceu antes foi o Espírito de Deus. Foi o Espírito que o inspirou a ir até ao templo e que lhe disse: podes ir ver realmente aquilo que tu aspiras há tanto tempo, aquilo por quem tu esperas há tanto tempo. Nós íamos dar graças ao Senhor que tantas vezes responde, de facto, às nossas esperanças, às vezes ao fim de uma vida inteira. Porque este homem era velhinho já, quando finalmente pôde dizer ao Senhor: pronto, posso partir, estou satisfeito, vi o Salvador do mundo. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia, aleluia. Anunciai dia a dia a sua salvação.
publicai entre as nações a sua glória, em todos os povos as suas maravilhas. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia, aleluia. No quinto mistério, contemplamos a perda de Jesus no Templo de Jerusalém. Foi uma provação grande para Nossa Senhora, para São José, talvez também para Jesus, que lhe custou, mas era necessário realmente. E aí, uma vez mais, Nossa Senhora foi iluminada. Não teve aparição nenhuma especial, desta vez de nenhum anjo, mas o que é certo é que, não compreendendo a resposta que Jesus lhe deu em toda a sua plenitude, ela continuou a pensar, como as mães gostam de pensar, nas coisas boas que os bons filhos lhes dizem. Damos graças ao Senhor por esta relação que existiu entre Maria e seu filho e pedimos por todas as mães, ainda num bocadinho, digamos, da extensão do dia de ontem, cada um de nós dá graças ao Senhor pela sua própria mãe. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós.
Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Vou benzer os vossos objetos religiosos e a seguir celebramos a Eucaristia. Oremos. Dignai-vos, Senhor, abençoar estes objetos religiosos, a fim de que, por intercessão da Virgem Santa Maria e dos Beatos Francisco e Jacinta Marto, se tornem sinal de salvação para quantos os usarem, por Cristo nosso Senhor. Deixem-nos.